Olá pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é abrindo surpresinha caseira de unicórnio, que é uma slime. É uma slime que vem com coisa pra gente decorar. E gente, eu nunca abri isso pro canal antes, então se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. E siga a gente no YouTube, tá? Que a gente tem vários vídeos novos aí pra vocês. E gente... então, sem enrolação e roda a vinheta. Rodou a vinheta, então bora abrir. Eu vou mudar o cenário aqui, gente. Já tá pra perceber que eu tô com cenário novo, gente. Ignora ele no canto, porque tá com alguns materiais que minha mãe comprou pra eu poder fazer surpresinha. Então, gente, vamos abrir essa, mas eu vou mudar de cenário. Então, gente, coloquei esse cenário aí pra vocês, pra gente poder abrir o ovo surpresa. E, gente, é do unicórnio. Depois eu deixo o link pra vocês comprarem e abrirem na casa de vocês. Então, bora lá, gente. Não sei se eu vou conseguir. É, tô conseguindo. Gente, desculpe a qualidade do vídeo, tá? Porque tô no meu quarto é meio escuro, tá, gente? Então a qualidade não tá uma das melhores. Então, gente, ó, focando aqui, ó, tô focando. Então, gente, foi assim, já abri, ó. Então agora vamos abrir essa parte. Nossa, gente, de cara já caiu. Esse slime. Olha esse slime, gente. Ó, deixa eu dar um negócio pra poder afastar aqui, gente. Mas, ó. Ficou muito bom, gente. Vou tirar aqui pra vocês poderem ver direito. Ó. Deixa eu puxar esse aqui. Ficou assim, ó. Vou ter que virar assim pra vocês poderem ver melhor. Ó, aí é assim, gente, ó. Tem um cheirinho muito bom, gente. Agora vamos colocar o enfeite. Gente, o enfeite vem aqui dentro, ó. Bora abrir. Gente, se eu não gostar do enfeite que vem aqui dentro, posso pegar aqui, tá, gente? Que eu tenho várias miçangas, ó. Tem várias miçangas aqui. Aí eu posso colocar